Salve, salve, rapaziada. Ó, foi abordado com um rapaz ali, ó. Chinelo, tá? Foi vim aqui, ó. Numa loja ali, comprei um chinelo pra ele novinho. Vamos ajudar, rapaziada. Se você tem condição de ajudar aí, ó, vamos ajudar. Beleza? Ó, o chicotão aqui. Aqui. É, amigo. Meu querido. Deus te abençoe, ó, senhor. Só pô, tinha 41, 42. Meu, mas tá valendo, cara. Beleza? Deus abençoe o senhor e família. Amém, obrigado. O senhor também. Pô, era o que eu precisava, cara. Olha essa cola. O senhor, né? Fala, tá. Salve, salve, rapaziada. Belezinha, como que vocês estão? Teus dados na cabeça, rapaziada. Seja bem-vindo aí a mais um vídeo do canal do Marcos da Chicota, rapaziada. Eita, pega. Será que é tiro? É, rapaziada. Seja bem-vindo aí a mais um motovlog raiz, rapaziada. Olha o mosquito, né? Então, rapaziada, hoje o vídeo de hoje, sair tá um rolezinho aqui, né, pela minha cidade, né? Eu vim ali comprar uma passagem pra mim pro Paraná, galera. Eu não vou pro Paraná de chatão, não. Eu vou pro Paraná de ônibus, tá, rapaziada? Porque eu vou ficar bastante dia lá e... Ah, pega. Eu tenho que levar muita roupa, né, galera? Daí na moto não tem como levar, né? Aí, bora que bora, né? Daí vim ali comprar passagem, né? Agora já tô indo embora pra casa, já. Aproveitar e dar um rolezinho, né? Vou gravar um videozinho pra vocês aí, né? E é isso, rapaziada. Já vão se inscrevendo aí no canal. Ah, fião. Já vão se inscrevendo aí no canal, rapaziada. Já vão curtindo, já vão deixando aquele like, né, rapaziada? Passada lá na Via Verde, né? No parque, lá. Vamos ver se tem as novinhas lá pra vocês darem uma olhada. Agora. É isso aí, galera. Vamos me desculpando aí pelo áudio, tá? Editor, borra o painel, editor. Borra o painel, editor do céu. Rapaziada do céu, fazia tempo que eu não andava desse jeito, cara do céu. E hoje tá um solzão, né, galera? Dá pra esticar, dá pra andar de boa mesmo.
desse aí, desse jeito que nós estamos andando hoje, galera. Rapaziada, é isso aí, vamos que vamos, motovlog raiz aqui no canal, rapaziada. Caio da XJ, batendo quase 1.800 inscritos, rapaziada. Obrigado a todos aí, né? Seus lindos e maravilhosos. A toda rapaziada, toda mulherada que nos assiste aí, já vai deixando a coisa no like pra fortalecer o canal, rapaziada. Comenta aí, patrocina nós, YouTube. Gasta! Ai, ai! Ai, que do céu, você é muito louco!
Com diferença dos iguais. É mais louco, olha que vai, né? Acho que vai ser louco, mas tem um mais louco que vai. Tem um que é mais louco que nós ainda, rapaziada. E essa galera louca aí, ó, que tem tudo por nós, galera. Eu tenho que ir pra cá, né? Eu tenho que ir pra cá, velho. No último vídeo eu quase arrumei briga com isso aqui, cara. Por causa disso aqui, ó, tá ligado? De entrar na frente, o cara apertando eu tava com a moto da minha amiga, né? Eu tava com a moto dela, o cara foi me apertando. Eu ia xingar ela, mas falei, arrumar uma encrenca à toa, né, rapaziada? Não tem porquê disso. Facada e alguma coisa, hein, né? Ah, ele tem alguma coisa estranha. Não tem, não. Ué, por que esses cones aqui? Ué! Estranho, rapaziada. Eu viro aqui, ó, pra mim se livrar de todos aqueles sinais, sinaleiros lá, mas... acaba pegando 300 sinaleiro ainda. Mano, hoje tá muito gostoso de andar de moto. Tipo, tá muito gostoso mesmo, tá ligado? Hoje tá muito gostoso, mas tá um sol terrível, rapaziada. Que tem uma puta gente, tá ligado? E esse solzinho agora, agora são o quê? Umas 4 horas, 5 horas? Não, não é 5 horas não. Agora deve ser umas 2:30, 3 horas, rapaziada. Não é tão tarde assim não, tá ligado? Vamos pegar a sombra aqui, né? Não sou tongo? Não sou tongo, né, rapaziada? Que sinaleiro, será que abre? Será que não abre? Será que abre? Abriu. Rapaziada, aqui a gente tem que dar preferência pros pedestres, na verdade em todo lugar, né, rapaziada? Mas em muitas cidades os caras não respeitam, né? Aqui é respeitado, rapaziada, tá ligado? Mesmo uma cidade top, tipo, fala bem verdade, né, gente? Todo lugar que eu tô passando, tá ligado? Eu tô sentindo cheiro de narguila. Cheirando cheiro decente, rapaziada. Aqui tem cheiro, cara. Aí nós vai comprar o adaptador, né? O áudio vai melhorar, os vídeos vão... ah, os vídeos não tem como melhorar, não, porque a câmera é boa, né, galera? Câmera é boa, o que falta é um adaptador, rapaziada. Mas esse adaptador é 500 conto. Você sabe o que é 500 conto? Cara, ô, bora ver a verdade. Eu só tô falando aqui, mas eu nem sei se tá gravando, velho. Será que tá gravando? Tá gravando, galera. Ai, que delícia. Rapaziada, eu só tava falando, tá ligado? Vocês podem reparar aí, ó. Eu não vi nenhuma hora que tava gravando não, tá ligado? Eu só tava falando aqui, um monte de apobrinha, né? Um monte de apobrinha, um monte de pelotaço. Ai, eu
tem que entrar nessa farmácia aqui, velho. Mas tá fechado, eu acho. Vamos ver se tá fechado, não. Vamos ver se tá fechado. Não, tá aberto. Tá aberto. Vamos entrar lá. Então, rapaziada, voltemos aí, não achemos que o que nós queríamos aqui na farmácia, se botar numa outra lá atrás, porém botei a perna. Botei a perna na esquina, não achei ela, catei a moto, fui pra trás, né, e achei ela, rapaziada. Porque você tá doido, velho, tá um estranho aqui. Tá gravando? Já hoje eu não vi, tava gravando nada, né, rapaziada? Nosso rolezão, o nosso motovlog raiz, né? Ah, porque tranquilo. Às vezes ela dá uma bugada mesmo, né? Ó, foi abordado com um rapaz ali, ó. Eu precisava de um chinelo, tá? Foi, vim aqui, ó, numa loja ali, comprei um chinelo pra ele novinho. Vamos ajudar, rapaziada. Se você tem condição de ajudar aí, ó, vamos ajudar. Beleza? Vou lá entregar pra ele. Tava do lado da minha moto lá, rapaziada. Me abordou lá. Vim comprar um chinelo pra ele. E eu vim comprar um chinelo pra ele, rapaziada. O xijotão ali, ó. Colocar na lavação. Vai lavar. Ai. Que sol, rapaziada. Vou chinelo pro rapaz aqui. Que ele pediu. Ó, o xijotão aqui. Aí, amigo. Meu querido, Deus te abençoe, ó, senhor. Só pô, tinha 41, 42. Meu, mas tá valendo, cara. Beleza? Deus abençoe o senhor e família. Amém, obrigado. O senhor também. Pô, era o que eu precisava, cara. Olha essa cola. Olha lá, tá lá dentro, cadê o... Tinha um lixo, né? Tadinha, ela ficou esperando, não é?
Nós ganhamos uma comida ali. Sábado e domingo é ruim pra nós vender. Mas nós trabalhamos, nós é honesto. Eu prefiro pedir do que fazer alguma coisa errada. Pode ter certeza, de trabalho. Graças um a Deus, cavalo, né, cara? Um cavalo, boto 500 quilos nesse carrinho. Ei, o que? Joe, meia tonelada num carrinho. Eu puxo aqui, ó. Isso aqui é couro duro. Ah, eu não trabalho com o braço, trabalho aqui. É isso aí, rapaziada, vocês viram, né? Então você pode ajudar aí, galera, vamos ajudar. Meu caralho, vocês viram isso, rapaziada? A menina, o cara, eu acho que ela tá apanhando. Então, rapaziada, o cara agradeceu, tá? É isso, rapaziada, a gente tem que dar graças a Deus, né? E aí a gente tem um chinelo pra gente vestir, uma comida pra gente comer na mesa, né, rapaziada? Uma cama pra gente descansar, né? Graças a Deus, nós temos tudo isso, né, rapaziada? E quem não tem aí, ó, rapaziada, assim, não custa nada, sabe? Você ajudar o próximo, o dia de amanhã, a gente não sabe, entendeu? Pô, eu tava fazendo um motovlog aí, né, rapaziada? Paradas aí, né? E acontece uma dessa, a gente fica muito gratificante, né, rapaziada? E, tipo, eu tinha o dinheirinho pra me ajudar, entendeu? Graças a Deus aí, rapaziada, que não falte nada pra ninguém, né, galera? Tipo, pra ele faltava um chinelo pra mim, eu fui lá e, né, da minha parte, né, rapaziada? E é isso, galera. Ajudar o próximo aí, tá? Não custa nada, né, galera? A gente, assim, não custa, cara, mas pra eles é meio maravilha, entendeu? Beleza? Vamos ficando com o vídeo de hoje, galera. Foi esse aí, tá? O final aí me deixou muito feliz. Eu não esperava por isso hoje, rapaziada. O cara me deu um abraço, beijou minha mão, galera. Porque, tipo, cara, pra ele foi. Não sei se é a condição dele, rapaziada. Eu espero que